resto e vamos partir em paz. Não é você quem dita as regras, mutante. Fique de fora disso. Estamos aqui pela bruxa. Olá, pessoal. Aqui é o Dante trazendo para vocês mais um episódio de The Witcher 3 Wild Hunt, jogando aqui no PlayStation 4, depois de bastante tempo que eu não trago para vocês nenhum vídeo dessa série. Hoje trago para vocês a continuação dessa série, que eu disse que eu não ia deixar nenhuma série para trás, e tá aí a promessa. Então, pessoal, bora continuar. Lembrando que Geralt continua sua busca pela Cirilla, a sua pupila que ele trata como até como uma filha. Depois de passar por tudo aquilo do Barão Sanguinário, as irmãs horrorosas lá que a gente viu, continuamos hoje, e hoje eu queria fazer uma missão aqui, carinha aquela, possivelmente, em que Geralt vai encontrar com a Triss, que foi uma das personagens que ele teve uns certos relacionamentos no último game. Então, pessoal, vamos fazer o seguinte: para quem não conferiu os últimos vídeos, tô deixando aí a playlist através do card para que você clique e possa ver os últimos episódios. E eu acho, pessoal, que até que era interessante essa pausa aí, até para um amadurecimento do canal. Que vocês veem que hoje o canal ele é mais sólido. Melhorou bastante a questão dos comentários, tem muita coisa ainda a melhorar, porém eu acho que agora nós podemos continuar com esse game, que eu quero zerar sim, porque eu tenho planos de um jogo que eu já tô para jogar há muito tempo e é o que eu quero trazer aqui pro canal. Então, pessoal, se possível, deixa seu gostei logo no início, por essa maneira você apoia demais o canal. Se inscreva caso seja novo por aqui e bora seguir aqui então para a missão. É bem aqui no ladinho. Vamos entrar aqui e falar com a nossa amiga. Cara, eu tenho que lembrar de tudo aqui, né? Certo. Sentidos de bruxo. Ei, vá se fuder. A gente que tá saqueando o lugar. Não estou aqui para saquear. Quero saber da feiticeira que morava aqui. E você quer que a gente acredite nisso? Sim. Deve estar escondida em algum buraco com o resto delas. De quem ela está se escondendo? A guarda templária está fechando o cerco. Qualquer mago é caça permitida. Estão sendo caçados como se fossem ratos. Alguém deve saber mais sobre isso. Eu procuraria por ela no Bosque da Podridão. O Bosque da Podridão. O nome não podia ser mais interessante. Antro de ralé e aberrações esse lugar. Ninguém decente dá as caras por lá. É por isso que você acha que eu deveria procurar minha amiga lá? Não quis ofender. O Bosque da Podridão. Fica onde? Eu não sei. Reza a lenda que é um lugar para aberrações e esquisitos. Você se daria bem. Pode ser. O negócio é que tenho que saber como chegar lá. Dizem que se pode chegar lá pelos esgotos, mas vai ter que entrar neles por fora da cidade. Poucos sabem por onde, no entanto. Pergunte a um mendigo ou encontre um ladrão e siga-o. Mendigos e ladrões precisam pagar tributo ao rei dos mendigos. Dizem que fazem isso no bosque. Quer dizer que os mendigos locais têm um rei? Com coroa, cetro e tudo mais? Eu não zombaria, parceiro. O rei dos mendigos é um apelido sim, mas para um homem que todos em Novigrad respeitam muito. Só tenha cuidado. O próprio Meng nem vai naquele bosque. Alguém me chamou? Por que será? É o Meng. A guarda templária. Levem esses ladrões asquerosos para o confessionário. Mas senhor, qual é a acusação? Esta é a loja de alguma feiticeira vagabunda. Você acha que isso te dá o direito de roubar os bens dela? Bom, feiticeiras e magos de todos os tipos são criminosos. Mas de acordo com a lei, a guarda templária fica com a posse dos bens deles. E a lei ainda é respeitada em Novigrad. Sabia que um morcego consegue farejar uma mariposa a quilômetros de distância? Não tem nada a ver com o olfato deles. O negócio é a audição.
Ora, ora. Eis um homem que sabe sobre morcegos. E eu pensando que você só se importava com monstros. E assim como os morcegos sentem as mariposas, eu sinto as aberrações. E começo avisando-as. Novigrad não é um lugar para sua laia. Não fiz nada errado. Mas fará. Cedo ou tarde, sua raça sempre causa confusão. E tenho que proteger esta cidade, que é minha. Minha e do fogo eterno. Não posso fazer nada com você agora, mas fique sabendo que sei que você está aqui. Um deslize, um erro. Você cometerá um erro, é inevitável. E serei o primeiro a saber. Quando isso acontecer, seguirei o procedimento padrão. O que usamos para qualquer aberração mágica que ousa macular o ar desta cidade. A gente se vê. Tu é o cara mesmo, hein? Tu é o bichão mesmo, hein? Cara, eu tava com saudade do sarcasmo desse jogo, cara. É muito sarcasmo. E ainda vou roubar tudo. Já que eles não quiseram roubar, eu vou... tem coisa pra caramba aqui, hein? Sorry, tô roubando aí, mano. Opa, não usa magia, cara. Tu não usa magia aqui que a coisa vai ficar preta pro teu lado. Que é isso aí? Ervas, raízes. Triz está curando. Como sempre, é bom sempre dar uma investigada, conseguir itens, livros. Escova de cabelo. Só a Triz usa uma dessas, que eu saiba. Certo, aqui a gente pode dar mais uma olhada aqui. Vamos subir para o segundo andar aqui. Aqui a gente pode assaltar de toto. Vamos assaltando toto. Uma coisa nesse jogo, esse jogo é extremamente adulto, né? Então rola muito, muito sarcasmo, muita parte brutal mesmo. Tem que ser a atriz. Ela era alérgica a poções. Ele conhece, né? Dava uns pega nela. Sinais de bruxo. Sempre bom dar uma lida aqui. Infelizmente eu não tô com muita paciência pra ler, mas é sempre bom dar uma lidinha. Pegar os itens tudo. Oh, a casa dela era grande mesmo, hein? 3 andares. Caramba! Era uma baita de uma casa. Sinais de bruxo. Certo, vamos dar uma olhada pra cá. Tá certo. Aparentemente, essa cidade de Novigrad, ela está caçando os bruxos e queimando mesmo. Eles não querem nem saber. Ela não as deixaria no chão. Essa cidade aqui, eles têm um tipo de uma religião. Em que eles estão caçando os bruxos, os magos, e botando na fogueira mesmo, tratando eles como aberrações. Tipo uma religião, essa religião do fogo eterno. Então, pessoal, agora nós temos que ir atrás da Triss e temos que, consequentemente, achar esse rei dos mendigos. Mendigos. Vamos dar uma olhada aqui no mapa? Cara, tem coisa pra caramba aqui, hein? Fale com mendigos. Procure por ladrões. Certo. Vamos ver alguma coisa. Na verdade, todos levam a mesma coisa, né? Oh, mil perdões, governador. Desapareça daqui, seu imundo. Fui roubado! Ladrão! Pra onde é que aquele ladrão foi, né, cara? Tem um ali escondido. Será que eu consigo achar ele? Certo. Siga-os com cuidado. Como é que supostamente eu vou seguir eles?
Tem um pedinte aqui. Uma esmola para os pobres. Tenha pena do meu sofrimento, homem de bem, e ajude um sujeito destruído pelo azar. Dizem que nada é de graça em Novigrad. Mais um cheio de perguntas. Me diz uma coisa, de onde vocês tiraram a ideia de que mendigos sabem de tudo? Preciso falar com tal pessoa? Preciso encontrar tal pessoa? Quem roubou meu irmão? Como se eu soubesse? Tem um lugar em Novigrad que se chama Bosque da Podridão. Ah, típico. Bom, Novigrad está cheia de recantos com nomes esquisitos. Se quiser fazer turismo, compre uma porra de um mapa. Ouvi dizer que homens como você frequentam esse beco. E eu ouvi dizer que te deram merda de cavalo pra comer. E você sorriu e comeu tudo. Espera, eu não quis ofender. Vai em paz. Caramba. Essa galera aí pega pesada, hein? Tá, vamos dar uma olhada. Por perto. Nós temos que achar esse tal desse ladrão que tá por aqui. Isso não é fogo de verdade. Por que comprar amanhã o que você pode comprar hoje? Ele só esfrega um chute da noite primeiro. Por isso que não faz. Só precisa disso? Cinzas? Caramba! Às vezes a gente fica meio perdidinho aqui. Opa! Olha lá. Vamos atrás dele. Pega! Ladrão! Lá vai ele. Momento Assassin's Creed. Momento Assassin's Creed agora. Vamos dar uma ida atrás dele aqui. Quero ver se ele vai olhar. Eu acho que ele não vai olhar pra trás como acontecia no Assassin's Creed, né? E a gente nem pode também. Opa! Lá vai ele, ó. Vamos seguindo ele aqui. Opa! Senhor, senhor, piedade! Dê uns trocados pra gente. Minha mãe está doente e se eu não der comida pra ela, bom, ela pode morrer de fome. Vai se ferrar. Ah, não, não sei, cara. Vai se ferrar, eu tô seguindo o cara ali. Saia da minha frente. O que é uma moeda para um cavaleiro como o senhor? Não lhe fará falta nenhuma. Suma daqui enquanto ainda estou disposto a deixá-lo ir embora. Isso. Ajude um pobre camarada. Vai, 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 vai. Os pássaros galantes que surgem por aqui. Caramba. Momento Assassin's Creed. Opa, pilha, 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 pilha. Beleza, vamos seguindo aqui. Lá vai ele. Só que aqui é muito mais fácil, né? Dá pra ver no mapa. Mais moleza que isso, impossível, né? Caramba, vamos ficar me parando muito, é? Tem piedade de mim. Estão fazendo as trocas aí, hein? Vamos continuar seguindo ele. Ele vai nos levar pro caminho certo, será? Caramba. Vamos ver no que vai dar isso, hein? Vamos aqui pro lado, não deixa ele nos ver. Continuamos seguindo. Será que é muito longe, hein? Tudo é útil, tudo é... Tudo dá pra ser usado. O fogo eterno nos guiará. Deve ser por aqui, nós estamos bem num porto, né? Será que eu tô seguindo o cara certo? É, a roupa dele é vermelha, a roupa do outro era verde. Eita. Você é daqueles lugares. Dá pra ver na sua cara.
Eu acho o jogo do The Witcher muito bem feito, cara. É muita informação, né? Maldito monstro de bruxa, vira-lata de merda. Caramba, tá estressadinho, é? Ele entrou ali, ó. Será que eu tenho que falar com ele? Adoro foder aberrações. E meretrizes com três tetas estão banidas dos puteiros normais. Abra! Quem é você e o que você quer? Dê uma olhada. O que você está vendo? Olhos amarelos, espadas, um assassino mutante, acho. Ouvi dizer que este lugar é um ponto de encontro para gente bizarra. Pois é verdade. Se souber a senha, entra de graça. Se não souber, tem que contribuir com a manutenção do bosque. Não sei a senha. Então pague. Vamos tentar. Não vou pagar. Deixe-me entrar. Sim, sim. Cara, isso aí é muito legal, essa parte aí. Nós estamos com um nível bom, né, do sinal. Então a gente consegue manipular a mente dos caras aí, né? Encontre-se com o rei dos mendigos. Mendigos. Certo, vamos olhar aqui. Cara, que conta escuro, hein? É um mundo materialista, eu sou. É aqui? Atriz Marigold. Já estava na hora de deixarmos uma coisa clara, feiticeira. Sim, passou da hora. Eu e meus homens conseguimos nos virar sem sua ajuda ou ajuda de qualquer outro mago. Mas vocês, bom, sem nossa ajuda, são alvos fáceis para a Guarda Templária. Quem vem aí? Geralt. Oi, Triss. Vejo que se conhecem. Vejo que se conhecem muito bem. Eu me perguntava se você seria capaz de me encontrar, bruxo. Seus espiões te disseram que eu estava procurando o Bosque da Podridão? Meu crânio já teria virado uma casa para peixe de rio se eu não soubesse das coisas. E faça-me o favor, Bosque da Podridão? Que nome feio para o esconderijo tão ajeitadinho. Você não acha? Então como você chama essa espelunca? Não sei. Que tal o Jardim da Liberdade? Para um homem que arranca a contribuição de mendigos e ladrões, você é romântico. O que você chama de contribuição, eu chamo de impostos. Os que você chama de ladrões, eu chamo de funcionários esforçados da rua. Veja bem, bruxo. Tem meus planos. Planos sérios. Planos abrangentes de reconstruir esta cidade de cabo a rabo. Já pensou em conseguir uma vaga no Conselho Municipal? O Conselho Municipal é um bando de marionetes. E o titeteiro é a hierarquia da Igreja do Fogo Eterno. Começou há pouco tempo, ou seja, quando Radovid e seus caçadores de bruxas assumiram o comando. Não tenho interesse em um poder de fachada. Um verdadeiro visionário. Um dia, a chamada cidade livre de Novigrad será livre de verdade. No entanto, antes de isso ser possível, precisamos nos livrar da superstição. Ficar falando merda sobre a essência sagrada do fogo eterno é uma bobagem infantil. Aparentemente não. Tinha uma multidão animada na execução, quase toda de adultos. Qualquer bando de ralé vibra ao sentir a catinga de carne em chamas. Porém, um dia, o povo entenderá que o fogo eterno não passa de uma coleira em volta do pescoço. Este lugar é chamado de Bosque da Podridão, mas é o resto de Novigrad que está podre. Este é o último bastião da normalidade, da sanidade, da razão. Na verdade, fico feliz por alguém como você ter dado um jeito de entrar em nossa cidade, porque ela será nossa cidade um dia, Geralt. Pode escrever o que estou falando. Será nossa cidade ou sua cidade? Sim. Minha.
e dos meus amigos. Mas essa história fica para outra hora. Por enquanto, vou deixar vocês dois a sós, porque dá para ver que... Bom, é óbvio que vocês estão precisando. Geralt, preciso cuidar de várias coisas na cidade. Será um prazer acompanhá-la. Como é detalhado esse jogo, né, cara? Muito detalhado, muito bonito. Qual é o apoio de vocês? Ele está te usando? Me ajudando a sobreviver, na verdade. Há 6 meses, se alguém dissesse que a Atriz Merigold estaria trabalhando para um criminoso de Novigrad, eu não teria acreditado. Há 6 meses, a Atriz Merigold se despediu de alguém que amava muito e teve que começar uma vida nova. Não acabou, tá? Madame Feiticeira. Bela como sempre. É uma pena dizer adeus. Não se preocupe. Certamente voltarei em breve. Imagino que estejas em Novigrad para cuidar de negócios importantes, não é? Importante é pouco. Estou procurando uma pessoa. Quem exatamente? Uma jovem que é como uma filha para mim. Ela? Aqui? Não. Impossível. Ela passou por aqui. Há testemunhas, evidências. Eu estava torcendo para você ter ouvido alguma coisa. Você está aqui há um tempo. Preciso que você me ajude a encontrar alguma coisa, qualquer coisa, um rastro. Claro que farei tudo o que puder. Quem pode ter mais informações? Beleza. Essa pessoa é a Ciri. É aquela poderosa... Bruxa também, né? Que tem aqueles poderes estranhos que a Caçada Selvagem também tá atrás, né? Um episódio com bastante história, pelo que a gente tem vendo, mas provavelmente o bicho vai pegar, né? Não vai ficar assim pra sempre, né? Ainda mais que os guardas aqui da cidade estão atrás da Triss por ela ser uma maga. Olá, Klung. Conseguiu os ingredientes do incenso mágico? Sim, mas com dificuldade, digamos assim. Eu andava pelo canal com um saco cheio de mercadorias para você. Olhei para cima e percebi um trio de guardas templários vindo da outra direção. Vá direto ao assunto, Klug. Hoje não tenho tempo para uma das suas longas histórias. Espere. Um saco cheio de itens mágicos e eles estavam vindo bem na minha direção. Não fico com medo à toa, mas comecei a suar frio no cu na hora. Infelizmente, eu não tinha escolha. Joguei o saco na água. Foi necessário. Quando me perguntaram por quê, eu disse que era um gato morto. Você não vai acreditar, mas eles acreditaram em mim. Preciso daquele pacote, Klug. Tenho um contrato. Deve estar no leito do canal. Por sorte, ele era pesado o suficiente para afundar. Tenho certeza de que o encontrará se procurar. Você espera que eu te pague e depois mergulhe atrás da minha mercadoria naquele rio nojento e congelante? Posso fazer isso. Onde você jogou o pacote? Perto do guindaste. Na segunda ponte saindo do porto. Eu não esperava tanta dedicação. Eu já queria tomar um banho mesmo. Vamos. Pare. Ouviu isso? Estão atrás da gente. O idiota não cedeu até eu começar a alfinetar o calcanhar dele. Todo homem tem seus pontos fracos. Interroguei um mago uma vez. A dor não o afetava. Arranquei suas unhas. Esmaguei seu saco. Nada. Acabei descobrindo que ele morria de cócegas. Coloquei um besouro na barriga dele e coloquei uma caneca em cima. O cara quase ficou louco. Temos sorte dessa vez, mas... Melhor você ir embora pelo esgoto. O alçapão está no piso. Cuide-se, Klug. Beleza, vamos descer aqui pelo alçapão, então. Como o Geralt gosta de um alçapão. Larga isso, Geralt. Isso, Geralt. O jeito mais fácil de descer a escada é assim, né? Tem inimigo aqui embaixo, hein? Não vi o que que era, mas tinha inimigo. O que é? Afogador aqui. Forte, hein? Já... Isso, tava com saudade de batalha, né, cara? Deve ter uma saída. Nossa, tem bastante coisa, hein? Gato melhorado.
Tá. Tem que ter alguma coisa por aqui, não é possível? Caramba. Agora. Nossa, tem bastante coisa aqui, hein? Tá, onde é que tá essa passagem secreta? Aqui tem alguma coisa. Vamos, Garrett, usa isso aí. A cidade livre de novidade. O nome costumava significar alguma coisa. Foi por esse motivo que tantos magos vieram para cá após o massacre de Lokimun. Acharam que estariam a salvo dos ceifadores de Radovid. Ao invés disso, acabaram indo de mal a pior. Mas Novigrad foi construída em cima de uma montanha de dinheiro. E vencer guerras depende de três coisas. Dinheiro, dinheiro e mais dinheiro ainda. É por isso que estão exterminando. A julgar pelo que o Klug disse, o pacote deve estar por aqui, no fundo. A menos que o coitado tenha se enganado. Ele anda meio esquecido desde o interrogatório com Meng. Aparentemente também criou um complexo de perseguição. A corrente deve ter carregado o saco em direção ao mar. Vou nadar em direção ao porto. Você vem? Talvez na próxima. Você não sabe o que está perdendo. A água está até grossa de tanto óleo forte. Imagino que vai fazer muito bem à minha pele. Ah, esse Garrett. Safadinho. Sempre safadinho esse Garrett. Certo, agora nós temos que achar isso aí, né? Beleza, vamos nadar rápido aqui. Nada rápido aí, Garrett. Tu tá muito lento. Tem alguma coisa ali no fundo, ó. Aparentemente nada demais por enquanto. Aqui tem alguma coisa. Aí, ó. Beleza, vamos emergir. Tem mais alguma coisa ali, ó. Vamos aproveitar que nós estamos aqui e já vamos pegando tudo que a gente achar, né? Certo, vamos subindo aqui. Beleza, vamos voltar lá pra Triss Marigold pra ver o que, que vai acontecer agora. Certo, tá tranquilo por enquanto. Achei a parada aí, fia. Encontrou o pacote ou se molhou à toa? Nada como um mergulho refrescante em um canal imundo. Encontrei uns peixes, uma âncora enferrujada, a carcaça de um barco. Ah, isto. Meu pacote. Espero que não tenha ficado tudo encharcado. Eis um querido. Esse Garrett. Esse Garrett. Você parece estar bem à vontade. Ainda lembras do que gosto? Do que faço? Ava, 6 meses não é tanto tempo assim. E não estou senil. Mas tens um histórico de amnésia. Já recuperei toda a minha memória. Ótimo. Assim as pessoas param de tirar vantagem de ti. Tem alguém tentando tirar vantagem de mim? Eu, por exemplo. Nunca nem intimei. Precisamos correr. Caramba, vamos seguir mais um pouquinho, pessoal. Tava com saudade desse jogo. Dá um descontinho pra mim. Vamos fazendo as historinhas direitinho. Saudações, feiticeira. Saudações, Brandon. Eu não esperava que você trouxesse companhia. 3. Você contou pra esse homem que é uma feiticeira? Claro, ela estava procurando trabalho. E essa é a maior habilidade dela. Você é atriz? Sei que foi imprudente, mas a concorrência é grande aqui. Ninguém me contrataria se dissesse que sou uma exterminadora de ratos qualquer. Acima de tudo, ninguém acreditaria que uma coisa tão linda pudesse ser uma exterminadora de roedores. Eu só prefiro que você não enrole e comece logo. 3. Você e o Brandon combinaram um preço? Acertamos por uma bolsa cheia de moedas. A Brandon e Companhia é uma empresa séria. Temos o maior celeiro de toda a cidade de Novigrad. Você está familiarizado com como o comércio funciona? Claro. Um pagamento justo por um trabalho honesto. Metade adiantada, metade ao fim do trabalho. É pedir demais. Sou um bruxo. Tenho que admitir que já conheci muita gente que diz uma coisa antes e outra depois. Muito bem. Sua primeira parcela.
Precisamos colocar esses cristais ao redor do celeiro, perto de qualquer coisa que tenha a ver com ratos. Olha o Geralt fazendo servicinho aí. Disponha ratoeiras ao redor do armazém. Use os sentidos de bruxo. Tá, vamos... vamos fazer o serviço então. Temos que fazer serviços sujos. Então faz parte, né, pessoal? Eu vou metade do espaço, você é a outra metade. Procure por evidência de atividade de rato. Caramba, tem rato em tudo que é canto aqui. O problema é que sei como evidência de atividade de mantícoras são, mas de roedores... Geralt, nós dois preferíamos estar em outro lugar. Eu preferi estar sentada em uma reunião do Conselho Real, mas mataram meu rei. Procure frestas e excrementos. E quando colocarmos o incenso? E aí? Vou lançar um feitiço e os ratos irão embora. Não pode fazer isso sem espalhar incenso. Não estou muito afim de procurar por merda de rato. Pare de reclamar. Parece um bom lugar. Cara, que legal, cara. Eu gosto daquele cara. O Brandon? Eu também não. Ele é gordo demais. Não posso discordar. Só que não é por isso. Você percebeu como ele nem tentou negociar? Deve estar louco pra acabar com os ratos. Tris, ele é um comerciante. Ele ganha a vida pechinchando. Coisa tá estranha, né? Tapei todos os buracos de lá. Certo. Prepara-te para fogos de artifícios mágicos. Quando eu ativar o incenso, poderemos conversar um pouco. Vai dar ruim, né, cara? Então? Então? Agora é só esperar que eles saiam fugindo. Método interessante. Nunca tive muita sorte com os ratos. Uma vez acertei um com um garfo na escuridão total. Estava tentando exibir meus sentidos de bruxo. Sério, foi um arremesso genial. O problema é que ninguém mais viu. Como teriam visto no escuro? Então, o que achas disto, pegador de ratos? É bem diferente de ser conselheiro do rei da Teméria. Essa voz dela não combinou. Ver que você está segura e... de bem? Conheci um homem que reagia a tudo fazendo piadas, principalmente à adversidade. Uma postura saudável, deve ter vivido bastante. Certo dia, perdeu as pernas na batalha. O homem encolheu os ombros e disse que era melhor assim porque nunca mais sentiria dor nelas. Compreendo perfeitamente. Eu sei. A questão é que ele estava mentindo para si mesmo. Acho que ele só não tinha muita escolha. Todo mundo mente de vez em quando, mas mentir para si mesmo é fugir, quando na verdade não há para onde fugir. Às vezes, precisamos fugir só para esquecer. Seu amigo poderia ter ficado obcecado com as pernas que perdeu, mas seu sofrimento não traria suas pernas de volta. Bom, me conte como a Jean está. Como você sabe que a encontrei? Não respondeu minha pergunta. Como ela está? Ela está bem. Ótimo. Você quer saber alguma coisa específica? Deixa pra lá. Já tenho minha resposta. Ora, ora. Nossos pombinhos estão batendo papo em vez de trabalhar. Já acabamos o trabalho. Geralt, esses são... Eu sei quem são, Tris. Meus amigos me imploraram que os avisasse se encontrasse um mago. Uma feiticeira. O que for. Não tive coragem de recusar. É uma armadilha, Geralt. Isso fedia desde o começo. Vamos concordar que nenhum dos seus amigos esteve aqui. Agora, pague o resto e vamos partir em paz. Não é você quem dita as regras, mutante. Fique de fora disso. Estamos aqui pela bruxa. Somos inseparáveis, não vê? Temo que vá ter que levar os dois. Geralt. Se você diz... Vai cair dentro, filhão. Está bem. Conversamos. Faça o que tem que fazer. Só lembre-se. Não posso evitar em ficar no seu caminho. Já ouvi o suficiente desse filho da puta. Eu tenho. Ah, é? Nenhum de vocês sairá daqui vivo. Vamos ver, então. Tá querendo
querendo levar umas pancadas? Primeira coisa aqui, já bota o Igni e taca o fogo nesses filha da mãe. Já mata o Tutter. Aí. Ah, cara, eu tô muito bom, cara. Não me mate. Bom senhor, não. Eles me forçaram. Se eu não tivesse contado, teriam ateado fogo na minha casa, no meu armazém. Os caçadores de magos não têm piedade. Poupe-me, bom homem. Não seja como esses assassinos. Cala a boca. Eu devia te matar. Infelizmente, não servirá para ninguém se estiver morto, só as gaivotas. Então você viverá e nos pagará o dobro, agora mesmo. Certo. Seu dinheiro. Suma daqui. Obrigada, Geralt. Você devia procurar por companhias melhores. Ele ainda era melhor que certos magos. Sabe, andei pensando em quem talvez saiba algo sobre a Ciri. E acabei de ter uma ideia. Tem uma oniromante na cidade, Corine Tilly. Em teoria, muito competente. Nunca confiei nas habilidades dos sonhadores. A Corine tem sido muito eficiente. Deve ao menos tentar. Ela aceitou um trabalho aqui perto. Siga o canal na direção oposta ao mercado de peixes. A casa é perto da primeira ponte. O proprietário de Jonquir é um banqueiro rico. Você não vem comigo? Tenho que resolver umas coisas. Outro armazém cheio de ratos? Não exatamente. Mas não é nada satisfatório. As coisas andam assim. Foi bom revê-la. Foi mesmo, Geralt. Tens de ir agora, antes que a Corine volte a se esconder em algum lugar. E se eu quiser te encontrar? Moro nos miúdos, perto do mercado de peixes. Dá uma passada lá. Seria legal. Certo. A gente se vê. Beleza. Vencemos então essa missão, né, que foi bem simples, teve bastante história, bastante coisa pra gente escutar. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham curtido como eu a rejogar esse game aqui, que eu tava muito ansioso pra continuar a história. Então, se possível, eu peço aí que deixa seu gostei aí, pois dessa maneira você apoia demais o canal. Se inscreva, caso seja novo por aqui, gostou do conteúdo. E, pessoal, compartilhe aí com seus amigos através das redes sociais, do Facebook, do Twitter, do Google Plus, que se encontra aí na descrição. Muito obrigado! Fiquem muito bem, valeu e até o próximo episódio de The Witcher 3 Wild Hunt. Falou!